O que você está trazendo desde jejum aqui pro quarto? Eu preciso falar com você. Fala. Ontem você disse que matou o seu pai. Sim. Como você foi capaz... Eu faria de novo. Eu faria de novo. Nabal, eu... Abigail, para com isso! Que canseira. Toda vez querendo me dar lição de moral. Chega. Esse sou eu. Me aceita de uma vez por todas. Vem cá. Não me faça te maltratar. Eu não gosto de te ver assim. Mas, sinceramente, às vezes você me tira do sério. Eu tenho que te falar sobre algo que aconteceu ontem quando eu estive com os servos. O que você aprontou, Abigail? Eu estive com Davi. Com Davi. E o que você foi fazer com aquele miserável? Como você pôde negar, pelo menos, um pouco de cordialidade? Eu não tenho obrigação nenhuma de fazer o que seja pra um cão feito Davi, que vive pelos desertos de Israel desafiando o nosso rei. Depois de tudo que ele fez pra você, pros seus pastores... Ele fez porque quis. Eu não pedi e nem preciso da ajuda dele. Onde você pensa que vai? Não. Você não vai em lugar nenhum enquanto não me disser o que foi fazer com Davi. Fala. O que que você foi fazer com ele? Por favor, Nabal. Fala. Eu fui salvar sua pele. Do que você tá falando? Davi estava a caminho daqui com 400 homens vindo à sua casa. O mal já estava determinado contra você e contra todos os homens dessa casa. Mas eu intercedi por você. E eu desfiz o mal que você mesmo provocou. Ele ia matar todos, Nabal. Ele ia matar você. Nabal? O que foi? Nabal? O que foi? O que está sentindo? Nabal?